Centenas. Tá se referindo aos seus cachorros? Eles são os meus bebês. O amor deles já me salvou muitas vezes. Devo a vida a eles. Você diria que ama mais seus cachorros do que ama os seres humanos? Com certeza. Quanto mais eu conheço os humanos, mais eu amo os cachorros. Quais qualidades eles têm que os humanos não têm? Eles têm beleza sem vaidade, força sem insolência, bravura sem ferocidade e todas as virtudes que os humanos têm, mas sem nenhum dos nossos vícios. Do meu ponto de vista, eles só têm um defeito. E qual é? Eles confiam na gente.